Por volta de 2077 a.C., nas planícies escaldantes do Vale do Jordão, onde o sol do meio-dia castigava a terra como um julgamento antecipado, erguendo-se das areias douradas e viscosas as torres ímpias de Sodoma e Gomorra, o ar carregava o fedor acre de incenso profanado, misturado ao suor rançoso de multidões, entregues à lascívia desenfreada. O vento quente, carregado de poeira salgada que se grudava à pele como uma maldição pegajosa, sussurrava segredos de rebelião contra o Criador, enquanto as ruas pavimentadas com pedras negras, polidas pelo tráfego incessante de mercadores e devassos, ecoavam os gemidos rituais de orgias que se derramavam das portas entreabertas das casas de mármore corrompido. Ali, no coração dessa abominação, Ló, o sobrinho de Abraão, havia fincado raízes anos antes, atraído pela fertilidade ilusória do solo. Mas agora, seu espírito se debatia como um pássaro preso em rede de espinhos, sentindo o peso da impureza que impregnava cada respiração, cada batida de coração acelerado pela tentação que rondava como hienas famintas. Você sente o calor opressivo pressionar contra sua pele, o suor escorrendo em riachos salobros pelas costas, enquanto os olhares lascivos dos sodomitas varrem as ruas, famintos por carne fresca, e o coração de Ló martela em seu peito, um tambor de angústia profética, ecoando o clamor silencioso que subia aos céus como fumaça de altar invertido. Nas colinas elevadas que circundavam o vale, a uns 2 parasangas de distância, onde o ar era ligeiramente mais puro, filtrado pelas brisas montanhosas que desciam como misericórdia temporária, Abraão erguia seus olhos para o firmamento ao entardecer, o céu tingido de um púrpura sangrento que prenunciava o julgamento divino. Seus músculos enrijecidos pelo labor nômade doíam com a fadiga acumulada de tendas montadas e desmontadas sob o sol impiedoso, a poeira do deserto ainda grudada em suas vestes de linho cru, áspero contra a pele envelhecida mas vigorosa, marcada por sulcos profundos como as ravinas da terra prometida. Em sua mente, ecoavam as promessas do Eterno: farei de ti uma grande nação. Palavras que agora se entrelaçavam com o fardo de intercessão, pois o Senhor havia revelado em visão o destino das cidades gêmeas, cujos pecados clamavam como vozes de agonizantes no vale da Geena. O cheiro de lenha queimando em seu altar improvisado subia em espirais finas, misturando-se ao aroma terroso de oliveiras antigas, cujas folhas sussurravam salmos de obediência. E Abraão, prostrado com as mãos calejadas tocando a terra quente, sentia o pulsar da aliança em suas veias, um rio de fé que combatia o desânimo da solidão patriarcal. Seus pensamentos giravam em círculos lentos, como o sol poente. Senhor, se eu suplicar, misericórdia virá sobre os justos? E o silêncio da noite nascente respondia com estrelas que piscavam como olhos divinos, atentos à rebelião abaixo. Enquanto a lua crescente se erguia pálida sobre o horizonte salino, tingindo as planícies de um prateado fantasmagórico, 3 visitantes celestiais desceram como sombras alongadas, suas formas humanizadas, mas radiantes de uma luz interior que não projetava sombras, pisando o solo árido com passos que não levantavam poeira, mas faziam as ervas secas tremerem em reverência. Abraão, sentado à entrada de sua tenda sob os carvalhos de Manre, sentiu um arrepio percorrer sua espinha ossuda, o frescor noturno contrastando com o calor residual do dia, e ergueu-se devagar, os joelhos rangendo como portas antigas, o coração acelerando em um ritmo de espanto sagrado. O cheiro de pão recém-assado emanava de sua tenda, onde Sara preparava a massa com mãos trêmulas, o vapor úmido subindo e embaçando o ar com promessas de hospitalidade abraâmica. Meu Senhor, murmurou Abraão,
inclinando a face barbada até o chão, sentindo os grãos de areia fina se incrustarem em sua testa como selo de submissão, enquanto os anjos, disfarçados em vestes de viajantes poeirentas, aceitavam o banquete com vozes que ecoavam como trovões distantes. Leite coalhado, pão de cevada macio e tenro, carne de bezerro tenro assada no fogo crepitante, cujo aroma gorduroso se espalhava, atraindo olhares curiosos dos servos à distância. Você ouve o crepitar das chamas devorando a lenha seca. Sente o calor lambendo sua face como a respiração de Yahweh, e os pensamentos de Abraão dançam em êxtase. Estes não são homens comuns. Neles habita a presença que jurou multiplicar minha semente como estrelas. No interior da tenda, iluminada por lâmpadas de barro tremeluzentes que projetavam sombras dançantes nas paredes de tecido grosso, impregnadas do odor persistente de couro curtido e ervas secas, Sara espiava de trás da cortina, seu riso ecoando como sino rachado quando o anjo principal anunciou: no tempo determinado, voltarei, e Sara terá um filho. Seu ventre, seco como deserto há décadas, contraiu-se em descrença, as mãos enrugadas, apertando as dobras da veste, o suor frio da incredulidade escorrendo entre os seios envelhecidos, enquanto o riso se transformava em soluço abafado, ecoando a dúvida humana perante o milagre iminente. Abraão, sentado em postura de ancião reverente, com as pernas cruzadas sobre tapetes tecidos à mão, sentia o peso da promessa divina como uma âncora de esperança em meio à escuridão crescente do vale abaixo, onde luzes profanas piscavam como olhos de demônios. O ar dentro da tenda era espesso, carregado de tensão espiritual. O som da respiração coletiva dos visitantes ritmado como o bater de asas angelicais, e os pensamentos de Abraão se voltavam para Ló. Meu sobrinho, preso na teia de Sodoma, escapará dessa ira? Essa revelação marcou um turning point na alma patriarcal, entrelaçando a bênção pessoal com o julgamento coletivo, um fio de misericórdia tecida no manto da justiça divina. Ao amanhecer, quando os primeiros raios rosados trespassavam as colinas como lanças de misericórdia, os dois anjos menores ergueram-se, suas silhuetas alongadas pelo sol nascente, lançando sombras que pareciam portais para o invisível, e partiram rumo ao vale, deixando Abraão à porta da tenda, o coração apertado como figo maduro, esmagado pela mão do destino. O patriarca desceu devagar a encosta rochosa, os pés calçados em sandálias de couro rachado, pisando pedras soltas que rolavam como lágrimas. O ar matinal fresco carregado do orvalho que perlava as folhas espinhosas, um contraste visceral com o hedor sulfúrico que subia das cidades distantes. Seu peito arfava com o esforço da descida, músculos das coxas queimando como ferro em forja, e em sua mente fervilhavam intercessões febris. Senhor, se houver 50 justos em Sodoma, pouparás a cidade? Os anjos, adiantados no caminho, moviam-se com graça sobrenatural, o vento curvando-se a eles como súditos, enquanto Abraão, suplicante, regateava perante o Senhor manifestado, sentindo o solo tremer levemente sob seus joelhos, o pó aderindo à umidade de seu suor como testemunha de barganha sagrada. E se 45, 30, 20, 10? Cada número uma flecha de misericórdia lançada ao céu, e o Eterno respondia com paciência infinita. O silêncio entre as palavras mais eloquente que trovões, revelando a profundidade da aliança. Obediência gera intercessão. Rebelião atrai o fogo purificador. Nas portas de Sodoma, ao meio-dia, quando o sol transformava as pedras das muralhas em fornalhas vivas, o ar ondulava em ondas de calor que distorciam a visão como ilusões demoníacas. Ló,
avistou os dois anjos aproximando-se, suas vestes imaculadas contrastando com a imundície das ruas, onde detritos de banquetes lascivos se acumulavam em pilhas fétidas, exalando o cheiro azedo de vinho derramado e vômito. Seu coração saltou como cervo ferido, o pavor da impureza cotidiana apertando sua garganta seca, e ele correu ao encontro deles, os pés descalços chapinhando em poças viscosas de fluidos profanos, a poeira subindo em nuvens sufocantes que se grudavam à sua barba desgrenhada. Meus senhores, entrai na casa de vosso servo, implorou com voz rouca, inclinando-se até o chão escaldante, sentindo o asfalto quente queimar as palmas das mãos como ferro de julgamento, enquanto olhares vorazes dos sodomitas se voltavam para os visitantes, lambendo os lábios gretados pela luxúria insaciável. Os anjos hesitaram, mas Ló insistiu, os músculos de suas costas tensionados pelo medo que corria como veneno em suas veias. E finalmente eles o seguiram pelas ruas estreitas, onde o burburinho de vozes lascivas ecoava como coro infernal. O cheiro de óleo perfumado, misturado a suor rançoso, impregnando cada poro de sua pele exposta. Dentro da casa de Ló, uma modesta construção de adobe reforçado com vigas de cedro importado, o ar era mais fresco, filtrado por cortinas de linho que balançavam preguiçosamente ao vento fraco que entrava pelas janelas altas, mas mesmo ali pairava o fantasma da corrupção externa, um odor sutil de incenso idolátrico que se infiltrava pelas frestas. Ló ordenou aos servos que lavassem os pés dos anjos com água tirada de um poço interno, fresca e mineral, sentindo o alívio em suas próprias solas calejadas ao imaginar o toque purificador, enquanto preparava o banquete. Pães ázimos quentes, exalando vapor reconfortante, carne de cabrito assada no espeto, sobre brasas que crepitavam e lançavam faíscas como estrelas caídas, vegetais das hortas marginais crocantes e suculentos. Seus pensamentos giravam em turbilhão de hospitalidade conflituosa. Estes homens são belos demais para as garras da cidade. O Senhor os enviou para me arrancar daqui? Você sente o calor das brasas roçando sua face, ouve o gotejar da gordura no fogo, e o peso da tensão espiritual comprime seu peito como lajes de túmulo, enquanto os anjos comem em silêncio reverente, seus olhos penetrantes lendo a alma atormentada de Ló como pergaminhos abertos. O crepúsculo caía sobre Sodoma como manto de sangue coagulado, as tochas acendendo-se nas praças com chiados oleosos, projetando sombras alongadas que dançavam como demônios em delírio, quando um tumulto cresceu das ruas adjacentes, o rugido de vozes masculinas embriagadas ecoando como trovão subterrâneo, carregado do fedor de vinho azedo e desejo animalesco. Onde estão os homens que vieram à tua casa esta noite? Traze-os para fora, para que os conheçamos. Bradavam os sodomitas, uma horda de corpos suados e nus sob túnicas soltas, olhos injetados de luxúria selvagem, músculos tensos pelo vinho e pela fúria coletiva, batendo nas portas de madeira reforçada com punhos que faziam as vigas tremerem como ossos frágeis. Ló saiu ao limiar, o coração martelando contra as costelas como prisioneiro em rebelião, o suor frio escorrendo pela espinha dorsal, encharcando sua veste, e implorou: Irmãos, não façais tal mal. Tenho 2 filhas virgens, dai-me-as, mas não toqueis nestes homens. As palavras saíram trêmulas, o gosto amargo da oferta profana na boca, enquanto o ar se enchia de xingamentos, o cheiro de hálito alcoólico invadindo o vestíbulo como névoa venenosa. Os anjos, interiormente, estenderam as mãos, e uma cegueira sobrenatural desceu sobre a multidão. Os homens tateando nas trevas densas como breu palpável, gritando em pânico cego.
tropeçando uns nos outros em pilhas grotescas, o som de ossos estalando e gemidos de frustração ecoando como lamento de condenados. Enquanto a noite se aprofundava em trevas palpáveis, pontilhadas apenas pelo brilho avermelhado das tochas distantes que tremiam como almas agonizantes, os anjos revelaram sua natureza a Ló, suas vozes ressoando com autoridade celestial que fazia as paredes da casa vibrarem como harpas afinadas pelo Criador. Levanta-te, toma tua mulher e tuas filhas, pois vamos destruir este lugar. O clamor de sua abominação subiu aos céus. Ló, prostrado, sentiu o chão frio sob suas coxos trêmulos. O pavor misturado a alívio lavando seu ser como chuva purificadora em deserto. Mas hesitou, os laços da terra fértil enredando sua vontade como cipós espinhosos. Você sente o peso da urgência divina pressionar seus ombros. Ouve o silêncio opressivo quebrado apenas pela respiração ofegante de Ló, e seus pensamentos ecoam. Senhor, misericórdia sobre o fraco. A obediência é cadeia que liberta. Os anjos o tomaram pela mão de sua mulher e das filhas, cuja pele jovem tremia ao toque etéreo, e os arrastaram para fora da casa. O ar noturno úmido de orvalho salino grudando as vestes como lágrimas celestiais, enquanto a cidade dormia em seu torpor pecaminoso, alheia ao fogo que se acumulava nos céus como ira contida. A aurora irrompeu pálida e hesitante, tingindo o horizonte de um cinza avermelhado como ferida aberta. Quando Ló ainda suplicava demora aos anjos, seus joelhos cravados no solo úmido de orvalho, o cheiro de terra revogada misturando-se ao pavor que apertava sua garganta. Senhor, permite que fuja para a pequena Zoar. Não me faças morrer. Os anjos, com olhos flamejantes de paciência divina, consentiram, e a família partiu, os pés afundando na areia movediça das planícies, músculos ardendo com o esforço da fuga apressada, o sol nascente aquecendo suas nucas como mão de julgamento iminente. Atrás deles, Sodoma e Gomorra erguiam-se serenas em sua arrogância final, torres reluzentes de mármore profanado refletindo os primeiros raios, enquanto o vento carregava os últimos ecos de risos lascivos. Ló sentia cada passo como martírio, o peso das escolhas passadas curvando suas costas, pensamentos girando em remorso. Escolhia a fertilidade da corrupção. Agora, a salvação é graça imerecida. Você caminha com eles, sente a areia quente queimar as solas, o ar rarefeito enchendo pulmões ansiosos, e o silêncio da planície amplifica o bater acelerado de corações redimidos pela misericórdia. De repente, o céu se rasgou como pergaminho queimado, um rugido primordial ecoando das alturas enquanto fogo e enxofre choviam em cascatas incandescentes, o ar se enchendo de um calor infernal que torrava a pele à distância, o cheiro de enxofre acre queimando narinas, pedras flamejantes pulverizando as muralhas com estrondo de trovões múltiplos. Sodoma dissolveu-se em abismo de chamas rugidoras, torres desabando em nuvens de poeira incandescente que subiam como fumaça de holocausto eterno. Gomorra seguindo em sinfonia de destruição, o solo tremendo como corpo convulsionado em agonia final. Gritos abafados emergiram das ruínas, almas rebeldes engolidas pelo julgamento, o fedor de carne queimada e metais fundidos impregnando o ar como incenso de danação. Ló, tropeçando em Zoar, virou-se para trás, mas sua mulher, no limiar da obediência, olhou para trás com um anseio fatal, os olhos vidrados na pira de sua vida passada, e em instante eterno, seu corpo cristalizou em estátua de sal, a pele endurecendo em crosta branca e quebradiça, o vento salino moldando-a como monumento à desobediência, lágrimas petrificadas em sulcos eternos. O silêncio que se seguiu era ensurdecedor.
Um vazio cósmico, onde outrora rugia a rebelião, o sol agora alto banhando as ruínas fumegantes em luz impiedosa, cinzas flutuando como neve profana sobre a planície devastada. Ló, ajoelhado em Zoar, sentia o sal da terra grudar em sua pele úmida de suor e lágrimas, o coração dilacerado pela perda da esposa, cujos pensamentos finais ecoavam em sua mente. Um olhar, e tudo se perdeu. A misericórdia exige olhos fixos adiante. Abraão, das colinas, contemplava a fumaça subindo como coluna de exílio invertido, sua alma gravada pela lição. Julgamento e graça dançam no fio da obediência. O pacto de redenção tecendo-se em meio às cinzas. Você permanece ali, o calor residual lambendo sua face, o silêncio amplificando o sussurro do vento sobre o sal imóvel. Um turning point eterno, onde o pecado perece e a promessa renasce. O eco da queda reverberando através das eras como advertência visceral à humanidade. As consequências espirituais se desdobravam lentas, o solo envenenado pelo enxofre, simbolizando a esterilidade da rebelião, enquanto em Zoar, Ló meditava na caverna solitária o peso da sobrevivência como fardo teológico, a família fragmentada testemunhando que a salvação arranca, mas não cura integralmente as feridas da escolha errada. O Mar Morto, nascido das ruínas, reflete o céu em águas estagnadas e salgadas, espelho da alma petrificada, e o vento carrega o cheiro eterno de purificação, convidando gerações a contemplarem o fogo que consome, mas preserva os justos. Nas semanas seguintes, Abraão ergueu altares renovados nas colinas de Manre, o cheiro de sacrifícios ascendentes misturando-se ao resíduo distante de enxofre, seus joelhos doendo no solo ainda marcado pelas pegadas da intercessão. Pensamentos profundos tecendo teologia da misericórdia. 10 justos bastariam. A graça busca brechas na muralha do pecado. Ló, na gruta escura de montanha, onde o eco de sua respiração ofegante preenchia o vazio úmido e frio, sentia o frio da rocha contra sua pele envelhecida, o remorso corroendo como ácido, revelando como a proximidade da corrupção endurece o coração mais que o sal. Suas filhas, olhos assombrados pela pira materna, preparavam vinho em vasilhas de barro rachado, o líquido tinto gotejando como sangue de aliança quebrada, e a solidão se aprofundava em abismo espiritual, marcando o preço da hesitação. Redenção parcial gera sombras longas. Você sente o gotejar distante de água em estalactites, ouve o uivo do vento como lamento de viúva salgada, e o peso teológico comprime. Obediência é fuga sem olhar para trás. Julgamento, uma purga que refina o pacto eterno. O vale, agora deserto estéril, floresce apenas em lições silenciadas. O sal da esposa, um farol petrificado contra a tentação retrospectiva, ecoando através do tempo como o pulsar da promessa abraâmica, onde fogo e sal selam o destino da rebelião para sempre. Ato 2. O vinho da descendência e o incesto da sobrevivência. Nas entranhas da caverna de Zoar, onde a luz do sol trespassa como lâmina relutante pelas fendas rochosas, o ar denso de umidade mofada envolve Ló como sudário vivo. Você sente o cheiro acre de terra úmida misturado ao vinho fermentado em odres de pele enrugada. O gotejar incessante das estalactites, marcando o tempo como lágrimas de um Deus esquecido. Ló, barba grisalha emaranhada em fios de sal e poeira, ergue a cabeça trêmula, olhos turvos pelo breu eterno, murmurando preces fragmentadas. Senhor, por que a salvação nos deixa nus no abismo? Suas filhas, sombras esguias de juventude marcada pelo fogo celestial, movem-se com passos felpudos sobre o chão irregular, os seios ritmados pelo labor secreto, preparando o vinho como poção de pacto profanado. A primogênita, com mãos calejadas pelo manuseio de cabras selvagens,
inclina o odre sobre a boca paterna. O líquido rubro escorrendo pelas barbas como sangue de cordeiro sacrificado em altar impuro. Pai, beba, que a linhagem não pereça no ventre estéril desta gruta. A noite desce como cortina de veludo negro, o vento uivante lá fora ecoando os gemidos da terra ainda fumegante. Ló, embriagado pelo néctar traidor, afunda no torpor, corpo inerte sobre peles de animais, enquanto a filha mais velha, coração apertado pela teologia da perpetuação, aproxima-se nua sob o manto da lua filtrada. Você ouve o roçar de coxas contra a rocha fria, o suspiro abafado dela, como oração invertida. Pelo Senhor que salvou, que o sêmen de meu pai refloresça em nação. E o ato se consuma no silêncio profanado, o incesto como ponte desesperada sobre o vazio genealógico. O corpo de Ló, instrumento cego da providência torcida, ejacula a semente em espasmos inconscientes, selando o adultério com a criação. Moabe, o do pai, nascerá das cinzas de Sodoma, raiz de povos que hão de guerrear contra o Israel futuro. Ao amanhecer, o vinho azedo paira no ar como remorso coagulado. Ló, despertando com a cabeça latejante, o ventre da filha já semeado em segredo. Ignorante do pecado noturno, ele se arrasta para fora da gruta, o sol escaldante queimando a pele como julgamento de ferido, enquanto a secundogênita repete o ritual sob o mesmo véu etílico. Novamente, o odre transborda, o corpo paterno se rende ao torpor, e ela, olhos flamejantes de determinação teológica, cavalga a sombra incestuosa. Ben-Ami, filho do meu povo, erguer-te-ás das ruínas. O sêmen flui mais uma vez, quente e viscoso, tecendo o fio da amonita descendência, povos idólatras que profanarão o tabernáculo dos eleitos. Você sente o peso úmido das peles suadas, o cheiro de sexo e vinho como incenso blasfemo, e o eco teológico ressoa. A salvação de Ló, parcial e manchada, gera nações inimigas, provando que o resgate divino usa até o pecado para tecer a tapeçaria da história. Meses depois, os ventres incham como outeiros férteis na esterilidade montanhosa. Moabe e Ben-Ami rompendo o útero materno com gritos que desafiam o silêncio do vale salgado. Ló, olhos assombrados pela paternidade oculta, contempla os infantes de pele morena, dedinhos agarrando os seios lactantes, e o remorso o fustiga como espinho. De minhas entranhas, inimigos do pacto. As filhas, agora mães em gruta de exílio, amamentam com leite misturado a lágrimas, o choro dos netos, irmãos preenchendo o vazio como hino ambíguo de vida. O mar morto, ao longe, reflete o céu empoeirado, suas águas mortas simbolizando o sêmen pervertido que gera, mas não purifica. Abraão, de Manre distante, ergue os olhos para as colinas, sentindo no vento o pulsar da linhagem expandida, mesmo na torpeza. A misericórdia de Deus multiplica mesmo do erro, mas o preço é gerações de conflito. A caverna, berço profano, ecoa com os balbucios infantis, o vinho seco nos odres como testemunha muda, e o peso espiritual comprime. O incesto de Ló não é mera lascívia, mas teologia da sobrevivência, onde a graça preserva a faísca vital às custas da pureza, prenunciando que o pacto abraâmico florescerá, apesar das sombras moabitas e amonitas. O sal da esposa, sentinelas petrificadas, vigia impassível, enquanto o destino se desdobra em lições de ferro. Redenção arranca, consome, gera, mas sempre à sombra do fogo eterno. Ato 3. Sombras frutificadas. O ciclo dos inimigos sagrados. Anos se desenrolam como pergaminhos rasgados pelo vento do deserto, e os infantes de ventre incestuoso medram na gruta sombria, seus corpos esguios alongando-se em juventude feroz. Moabe, o primogênito moreno, olhos como poços de vinho fermentado,
caça cabras selvagens nas encostas áridas, músculos tensos ecoando a virilidade paterna roubada no torpor etílico. Ben-Ami, irmão gêmeo em linhagem torpe, constrói altares de pedras brutas, invocando deuses pagãos com fumaça de incenso que sobe como o hálito lascivo da mãe. As filhas de Ló, envelhecidas em feições sulcadas pelo remorso e pela maternidade profana, tecem peles de animais à sombra da caverna. Seios murchos agora, pendentes como cachos maduros, testemunhas do leite que nutriu nações rivais. Ló, espectro curvado pelo vinho crônico, murmura salmos truncados ao fogo crepitante. Das minhas sementes, espinhos no vinhedo do Senhor. Gerações brotam como cardos no solo salgado. Moabe ergue cidades de barro e luxúria em planícies verdejantes, suas mulheres dançando nuas em festas de Baal. Quadris ondulantes evocando o balanço maternal na noite do pecado fundador. Quemosh, Deus sanguinário, bebe o sangue de primogênitos em altares fumegantes, e o sêmen moabita semeia campos férteis, mas estéreis em graça. Ben-Ami, nas colinas amonitas, fornica com filhas de pastores errantes, templos de Milcom ecoando gemidos rituais, o incesto ancestral pulsando em veias idólatras. Israel, descendente puro de Abraão, avança das areias com estandartes do pacto, e o choque irrompe como trovão. Irmãos bastardos, inimigos do santo, bradam os hebreus, espadas flamejantes cortando laços de sangue torcido. Mas o fio teológico entrelaça-se em paradoxo divino. Nas planícies de Moabe, uma jovem de pele olivácea, Rute, colhe espigas caídas aos pés de Boaz. Seus seios fartos balançando sob véus poeirentais. Olhos baixos flamejando lealdade, além da carne incestuosa. Teu povo é o meu povo, teu Deus o meu Deus, sussurra ela, redimindo a sombra moabita no útero de Obed, avô de Davi, rei messânico. O sêmen de Ló, outrora viscoso e blasfemo, flui agora em linhagens reais, tecendo o cetro de Judá das ruínas do vinho e do ventre. Ben-Ami, em guerras ferozes, cerca o tabernáculo com exércitos pagãos. Mas a misericórdia, IKWH, prevalece, usando os ímpios como bigornas para forjar o eleito. A caverna primordial, agora ruína coberta de era salgada, ecoa ventos carregados de profecias. O incesto não foi lascívia estéril, mas semente híbrida na tapeçaria eterna, provando que a graça devora o pecado, multiplica-o em nações e o refina no fogo do êxodo. Ló, ossos pó no vale, sorri no Sheol. Minhas filhas, salvadoras torpes, geraram o Messias das sombras. O mar morto lambe as praias petrificadas, sauda a esposa eternizando o olhar para trás, enquanto o pacto abraâmico, inchado de moabitas e amonitas redimidos, aponta para o Cordeiro. Redenção que consome gerações, mas coroa o trono com espinhos de incesto transfigurados. Fim do ato. O ciclo eterno ressoa. Do ventre profano ao trono santo, Deus ri do erro humano, tecendo glória das trevas.